Olá, meus amados irmãos, a paz do Senhor Jesus a todos vocês. Olha eu aqui mais uma vez, gravando mais um vídeo e falando da palavra de Deus para abençoar todos aqueles que ouvem. Estou aqui mais uma vez alimentando esses frangos e eles hoje estão muito animados, como vocês mesmos estão percebendo. Meus amados irmãos, eu tenho um texto sagrado para compartilhar com vocês enquanto vocês veem estes frangos se alimentando. Bom, eu vou ler para vocês no texto sagrado, no livro de João, no capítulo de número 15, que fala assim, olha: eu sou a videira verdadeira e meu pai é o lavrador. Toda vara em mim que não dá fruto, atira. E limpa toda aquela que dá fruto, para que dê mais fruto. Vós já estáis limpos pela palavra que vos tenho falado. Estais em mim e eu em vós. Como a vara de si mesmo não pode dar fruto, se não estiver na videira, assim também vós, se não estiverdes em mim. Assim também vós, se não estiverdes em mim. Eu sou a videira, vós as varas. Quem está em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Se alguém não estiver em mim, será lançado fora, como a vara, e secará. E os colhem e lançam no fogo, e ardem. Se vós estiverdes em mim, e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes, e vos será feito. Nisto é glorificado meu Pai, que deis muito fruto, e assim sereis meus discípulos. Como o Pai me amou, também eu vos amei a vós. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecerei no meu amor. Do mesmo modo que eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai e permaneço no seu amor. Glórias a Jesus. Meus irmãos, o Senhor Jesus aqui, ele está explicando como é o funcionamento com ele, como é o relacionamento com ele. Então, o Senhor Jesus disse que ele é a videira verdadeira, para mostrar esse relacionamento. Como funciona o nosso relacionamento com ele? O Senhor Jesus é a videira, nós somos os ramos que dependemos dele. Ele deixa claro que eu sou um ramo, um galho que dependo dele. E o Pai? O Pai é o agricultor que cuida de nós. Em Cristo, nós podemos dar muitos frutos. Então, ele explica que ele pega essa videira e ele mostra para nós como é a vida espiritual nele. Quem está vivendo uma vida espiritual em Cristo, sendo alimentado por ele, porque ele é a videira, e ele produz
vida, ele produz a seiva da vida. E quem está com ele, seguro na videira, esse dá muito fruto, esse tem vida espiritual. Então é isso que ele está explicando. Se eu não estiver nele, que é a videira, que é a vida, eu não tenho vida em mim mesmo, porque eu estou fora dele. E aí Deus, que é o Pai, que é o agricultor, esse cuida de nós porque ele sabe cuidar dos galhos na videira. Então ele cuida de nós. E em Cristo, meus irmãos, quando eu estou unido com Cristo, deixando que Deus cuide de mim, que Deus tire de mim o pecado, que Deus me limpe do pecado, eu começo a dar fruto. Por isso que ele fala aqui que Deus, ele limpa toda aquela vara que dá fruto, para que dê mais fruto ainda. Essa limpeza aqui é uma limpeza espiritual, é Deus me limpando. É Deus tirando de mim toda a natureza humana, toda a natureza má. É Deus me limpando para que eu possa produzir frutos agradáveis através do Senhor Jesus. Porque se eu não estiver no Senhor Jesus, eu estou morto. E se eu estiver morto, eu não posso produzir. Então eu preciso estar com Cristo para poder produzir, e produzir bons frutos. E eu tenho que deixar Deus fazer essa limpeza, Deus me podar, Deus limpar, porque eu sou um ramo que estou na videira. E quando Deus me limpa, Ele tem um objetivo. É para que eu produza mais. É para que eu produza mais fruto. Fruto espiritual. É que eu produza mais fruto para o reino de Deus. Então, o Senhor Jesus aqui, Ele explicou que Ele é a videira verdadeira, porque somente nele eu tenho vida. Somente nele eu tenho vida. Não existe outra fonte de vida. Não existe outra fonte de vida. Só a verdadeira vida em Cristo, a verdadeira vida é que nos sustenta, é que nos alimenta. A verdadeira vida espiritual, ela nos sustenta e nos alimenta, porque nós somos os ramos. Sem o Senhor Jesus, eu não tenho vida. Sem o Senhor Jesus, eu morro. Eu preciso do Senhor Jesus. Eu fui salvo para ter vida. Assim como a seiva da videira dá vida aos ramos, o Senhor Jesus dá vida aos seus seguidores. O Senhor Jesus dá vida àqueles que o seguem. Porque sem Ele, eu não posso fazer nada. Sem o Senhor Jesus, eu não posso produzir absolutamente nada. Mas com o Senhor Jesus, me dando vida, eu produzo para Ele. Eu produzo para o reino dEle. Senhor Jesus, eu quero te agradecer por esta palavra. Eu quero te agradecer porque o Senhor enviou do céu
a tua palavra. Muito obrigado, Senhor Jesus. Meus amados irmãos, eu oro para que Deus os abençoe, que Deus os guarde e que Deus os guie. Seja forte, feliz e vitorioso.